Então, como faço para tornar este arquivo, hello.c, em um programa? Não há ícone para clicar duas vezes, não há um comando. Eu posso digitar make hello.c neste prompt com cifrão, pressiono Enter e nada parece acontecer. Mas isso é uma coisa boa. E como veremos na programação, quase sempre, se você não vê nada dar errado, isso significa que deu tudo certo. Então, isso vai ser uma raridade no início, mas isso é uma coisa boa. Mas agora há na minha pasta da nuvem um arquivo chamado hello. E é um comando um pouco estranho, mas você vai se familiarizar com ele em pouco tempo. Ponto apenas significa ir para a minha pasta atual. Barra hello significa executar o programa chamado hello nesta pasta atual. Então, ponto barra hello e depois enter. E aí está. Agora não estou apenas programando, mas executando meu código real. Então, o que eu acabei de fazer? Deixa eu mostrar. Vou abrir a barra lateral deste programa, e você verá no conjunto de problemas 1 como fazer isso. E isso pode parecer um pouco diferente com base em sua própria configuração. Mesmo o esquema de cores que estou usando pode parecer diferente do seu, porque suporta um bom tema colorido. Assim, você pode ter diferentes cores e brilhos, dependendo do seu humor ou da hora do dia. O que eu abri aqui, no entanto, é o que é chamado no VS Code de Explorer. Isso é apenas todos os arquivos na minha conta da nuvem. E não há muito agora, há apenas dois. Um deles é o arquivo chamado hello.c, e é destacado porque eu tenho aberto ali mesmo. E o outro é um arquivo chamado hello, que é o novo, que foi criado quando executei este comando. E o que agora vale a pena notar é que agora as coisas estão ficando um pouco mais parecidas com o macOS e o Windows. Como no lado esquerdo você tem uma GUI, ou uma interface gráfica de usuário. Mas na parte inferior aqui, novamente, você tem uma CLI, uma interface de linha de comando. Estas são apenas maneiras diferentes de interagir com computadores, e você ficará confortável com ambas. E honestamente, você certamente já está familiarizado e confortável com interfaces gráficas, por isso a linha de comando é onde passaremos algum tempo. Agora, suponha que eu só queria fazer algo mais do que compilar este programa. Suponha que eu quisesse removê-lo. Tipo, não, eu errei, eu quero dizer hello CS50. Eu poderia simplesmente passar o mouse aqui, como em qualquer software, e eu poderia clicar com o botão direito do mouse, e eu poderia procurar ali e excluir permanentemente. Então, a maioria de nós pode ter esse instinto em um Mac ou PC. Você clica com o botão direito do mouse, ou Ctrl Click, mas em uma interface de linha de comando, deixa eu fazer para mostrar. O comando para remover ou excluir um arquivo no mundo do Linux, este outro sistema operacional, é rm para remover, e em seguida, hello, enter. É uma mensagem de confirmação tanto enigmática, mas isso significa apenas, você tem certeza? Vou confirmar digitando Y para yes, sim. E agora, quando eu pressionar Enter, observe o que acontece no canto superior esquerdo do Explorer, na interface gráfica. Desapareceu. Não é muito impressionante, mas isso significa apenas que esta é uma versão gráfica do que estamos vendo aqui. E de fato, se você quiser nunca mais usar uma interface gráfica novamente, vou fechar aqui com o atalho de teclado, você pode sempre digitar ls para list ou listar e pressionar Enter. E você verá na interface de linha de comando todos os arquivos da sua pasta atual. Então, qualquer coisa que você pode fazer com o mouse, você pode fazer com esta interface de linha de comando. E de fato, veremos muito mais coisas que você também pode fazer. Mas os inventores disso, este sistema operacional e seus antecessores, foram muito sucintos. Tipo, o comando rm para remover, o comando ls para listar. Muito conciso. Por quê? Porque é apenas mais rápido digitar. Então, antes de avançarmos com a criação de algo mais interessante do que apenas Hello World, vamos parar um pouco para ver se há dúvida sobre o código fonte ou o código da máquina, ou o compilador, ou essa interface de linha de comando? Sim? Pergunta muito boa. E vamos recapitular. Se eu fosse fazer alterações no programa, executá-lo, e em seguida talvez fazer outras alterações e tentar executá-lo novamente, essas alterações seriam refletidas,